Hoje vou ensinar vocês a fazer folhado de maçã com creme de amêndoas. Oi pessoal, eu sou a Mirav Dayan, bem-vindos ao meu canal. Hoje vou ensinar vocês a fazer uma sobremesa de folhado de maçã com creme de amêndoas. Vocês vão perguntar, strudel? Não, strudel é outra receita, também está no canal, mas esta receita é de outro patamar, vocês vão amar. Vale a pena vocês ficarem comigo até o final. A receita é muito charmosa, bonita, gostosa e bem prática de fazer. Vamos começar a ver os nossos ingredientes. Para o creme de amêndoas, temos farinha de amêndoas, açúcar refinado, óleo de coco ou manteiga, amido de milho, baunilha e ovo. Para a montagem do folhado, temos massa folhada, amêndoa laminada, canela, açúcar mascavo, maçã verde, ovo e açúcar de confeiteiro. Gente, esta sobremesa fica muito boa também fazendo, usando óleo de coco, como estou usando aqui, no lugar de manteiga. Se vocês usam manteiga, usem ela na temperatura ambiente. Óleo de coco, eu uso ele no estado sólido, então ele tem que estar um pouquinho gelado. Vamos começar. O primeiro passo é fazer o creme de amêndoas e é muito, muito fácil. Colocamos no processador todos os ingredientes do creme. A farinha de amêndoas, o açúcar, a manteiga ou óleo de coco, o amido de milho, ovo e baunilha. Vamos bater aqui só até formar um creme uniforme. O creme está pronto. Vamos passar este creme para saco de confeiteiro e guardar na geladeira alguns minutos até a gente usar. Pessoal, eu não furei ainda o saquinho, vou deixar ele fechado e vamos guardar este creme agora na geladeira. Vamos montar o folhado. Vamos precisar da maçã fatiada em fatias de mais ou menos meio centímetro. Nós vamos cortar uma maçã em dois, maçã verde, tirar o miolo com a faca. Agora podem fatiar ela assim com a faca e podem usar o processador. Eu vou usar o processador, mas tanto faz, tudo serve. Colocar esta parte que fatia. Às vezes a maçã é pouco grande, tem que empurrar um pouquinho. Esta maçã vai ficar aqui no prato e vamos montar o folhado. Vamos abrir esta massa num quadrado de 35, 36 centímetros e podemos usar farinha embaixo, em cima, para ela não grudar na mesa ou no rolo. Na hora de abrir, manter o formato certinho de quadrado.
Vamos marcar duas linhas retas, dividindo esta massa de cima para baixo em três, mas só marcar, não cortar até lá embaixo. Podem fazer pelo olho, se quiserem medir com régua também podem, mais ou menos assim, três partes iguais. Sim, aqui vamos forçar mais um pouquinho. Isso, só para a gente ver que temos três partes separadas. Agora, vamos colocar aqui neste meio o nosso recheio. O recheio é o creme de amêndoas. Nós vamos cortar o bico num tamanho assim mais ou menos 1 centímetro ou 1,5, só para o creme poder sair direito. E vamos fazer aqui zigue-zague com este creme. Vamos usar mais ou menos 2/3 aqui do creme e o resto vamos deixar ainda no saco de confeiteiro. Fazemos zigue-zague. Arrumamos as fatias da massa assim, uma em cima da outra, até do começo até o fim. Uma inclina um pouquinho, fica um pouco em cima da outra. Vamos misturar o açúcar mascavo com a canela junto, misturando bem. Espalhamos em cima da massa esta mistura. Vamos cortar agora os dois lados da massa de cima para minha direção, numas tiras diagonais de uns 2 a 3 centímetros. Começamos um pouco depois da ponta aqui para cá, mais ou menos entre 2 e 3 centímetros, assim. Pronto. Agora vamos fechar cada vez lado da massa. Aqui apertando aqui e outro lado. Cada vez de lado para o outro. E no final a gente fecha um pouco melhor a massa. Aqui também. Vamos agora pincelar com ovo. Só que precisamos passar primeiro este folhado para uma forma forrada com papel manteiga, a forma que entra no forno. Vamos passar este folhado para cá, a massa é tranquila, dá para segurar e passar. Como a forma um pouco menor, eu coloco no diagonal e vamos mexer no ovo. Pincelar. Agora o restante do creme vai como decoração em cima, desde a ponta aqui como zigue-zague pequeno, em cima do nosso folhado. Zigue-zague de uns 4 centímetros.
Prontinho. Agora vamos decorar com as lascas de amêndoa bem em cima do creme. Bastante amêndoa, é muito gostoso. Neste momento vou ligar o forno, vou aquecer ele em 200 graus e enquanto isto, este folhado vai ficar na geladeira esfriando. E quando o forno estiver na temperatura certa, vamos assar este folhado entre de 30 a 40 minutos. Depende do forno, tem que acompanhar e ver que a massa está bem dourada. É importante deixar esfriar a massa, porque massa folhada, quando esfria antes de assar, ela fica mais folhadinha ainda. E daí, vamos degustar. Pessoal, o folhado saiu do forno, esperamos uns 10 a 20 minutos para ele esfriar um pouco. E agora, antes de espalhar o açúcar de confeiteiro, vamos passar ele num prato de servir. Com cuidado, passamos ele para cá, com o papel, dobramos assim o papel, seguramos e passamos para o prato de servir. Facinho. Vamos espalhar açúcar de confeiteiro. Eu gosto de usar açúcar de confeiteiro impalpável, porque ele fixa melhor no folhado. Olham esta belezura. Vamos cortar e degustar. Gente, que sobremesa divina! Não tem igual, eu garanto para vocês. Maravilhoso! Se por acaso sobrar folhado que vocês não comeram, na hora que quiserem consumir, é só esquentar um pouco de novo em forno pré-aquecido, porque fica mais crocante. Sempre descoberto para a massa ficar crocantinha. Vocês vão amar. É isso aqui, até aqui por hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like, inscreva-se no canal se ainda não for inscrito e ativa as notificações apertando no sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Espero vocês no Instagram, logo postando tudo o que vamos aprender aqui juntos. E também podem entrar no meu site e ver todas as receitas lá bem organizadas. Tchau, até o próximo vídeo.